Oi, meu nome é Cassiano Ávila e eu dublei o Kotallo. Na semana da minha primeira escala do Horizon Forbidden West, eu tinha começado a jogar o primeiro jogo e estava tão entretido com a história que antes da minha escala do Kotallo começar, eu pedi para o diretor: olha, por favor, não me dá nenhum spoiler, que o jogo está interessante demais e eu me comprometo, na próxima escala, já ter zerado o Zero Dawn para saber de tudo o que eu posso saber a respeito do Forbidden West. E o diretor entendeu, achou engraçado. E na semana seguinte, né, eu já tinha zerado o jogo e aí eu pude entender todo o contexto, toda a história. Vamos ter que matar ele. Vai ser difícil com os capangas aqui.